agradecer sempre a questão da votação, porque foi algo que me promoveu hoje para estar aqui no palco falando com um deputado estadual. E às vezes as pessoas não entendem que o nosso segmento que foi que me colocou nessa área política. Então a política hoje defende diversas temáticas. E quando nós falamos da temática bodybuilding, fisiculturismo, esporte no geral, a representatividade de um deputado estadual é muito importante. É exatamente isso que eu faço. Eu venho defendendo o meu legado como uma pessoa, Felipe Franco, agregando com a parte política agora. Mas só para resumir um pouco essa questão dessa história, e o porquê a parte do Felipe no esporte? Eu tenho um cara que eu me inspirei, que foi o Arnold Schwarzenegger, que veio como governador, e realmente foi um rapaz que, uma pessoa, né, que é um ídolo, é um astro, não só do fisiculturismo quanto do cinema, e hoje fez um grande trabalho como governador. Eu, como deputado estadual, tenho alguns projetos, vou falar bem brevemente dos projetos, mas para que as pessoas tenham noção um pouco do que é um projeto de lei. Um projeto de lei para tramitar dentro da casa da Assembleia Legislativa de São Paulo não é algo tão simples hoje em dia. Nós temos diversas situações onde passa pela comissão da parte de CCJ, que é da Comissão Constitucional do Direito e Jurídica, para que nós façamos a parte financeira desse projeto. Então, nem tudo que de repente chega de projeto você pode ser aprovado. Então, por exemplo, eu tenho um projeto relacionado à movimentação da Bolsa Atleta para âmbito estadual. Eu tenho um projeto para Líder Solidárias, que é realmente uma dor que o atleta tem de não conseguir viajar para um campeonato. Quantos atletas na rua você vê hoje pedindo dinheiro para se inscrever em campeonatos de luta, fisiculturismo, para poder viajar? Então, Milhas Solidária trabalha exatamente um fundo de milhas onde a gente vai direcionar a certos tipos de atleta. Eu tenho um trabalho para acessibilidade, PCD, que é um trabalho de inclusão para autismo no esporte. Eu também tenho uma frente parlamentar do esporte para todos os assuntos que nós já estamos realmente trabalhando para que isso venha a se tornar algo mais forte. Então, profissionais de educação física também relacionados ao CREF. Hoje a parceria Felipe Franco Educação Física é muito forte. E o CREF hoje é que responde a nós, né? Então nós temos que sim ter uma cobrança e um trabalho em conjunto para saber o que pode ser melhorado nisso tudo. Por exemplo, uma demanda que chegou no gabinete, Temer, profissionais que não são profissionais, que atuam nas nossas áreas de mídia. Profissionais que atuam dentro do seu condomínio, na sua academia, e não é um profissional formado. E ele toma o lugar desse profissional formado que se formou durante 4 anos de profissão. Então nós temos que melhorar a fiscalização de tudo isso também. Então um projeto de lei realmente relacionado à parte dos profissionais de educação física, da área do esporte amador e profissional. Então tem uma série de projetos que a gente pode estar atuando e que vocês me acompanhem, porque essa força não é minha, eu sempre falo isso, a força é nossa. Incrível, Felipe. Parece que o Renato está vindo aqui também, né, pra... Tem. Vamos enriquecer mais esse Renato Cariani. Cadê o barulho? Cadê as palmas? E aí, Renato? Bom ver você. Será que ele está pronto, Renato? Deixa eu aguardar. Será que está pronto? Vamos ver. Não, calma. Essa é uma das minhas perguntas. Não tira as perguntas. Uma coisa de cada tempo. Então, calma, já quer chegar aqui e tirar minha roupa? É, espera aí. Nem me deu oi direito, cara. Eu sou um avaliador de shape. Então, é uma coisa bem interessante, Felipe. Nos Estados Unidos, mais ou menos 17,5% da população treina em academias. Comparadas com o Brasil, que a gente tem mais ou menos 9% da população. O que que a gente tem que fazer, na opinião sua, lógico, do Renato, para a gente alcançar pelo menos os números similares dos Estados Unidos, ter mais pessoas envolvidas, ativas? Isso é fundamental, porque hoje em dia a gente entende que o que a gente faz é medicina preventiva, realmente ajuda na vida da pessoa. Como que a gente consegue mudar essa agulha ainda mais aqui no Brasil? Olha, uma das situações que a gente trabalha muito no gabinete, o incentivo à atividade. Hoje nós sabemos que 50% da população, isso se você dar um Google aí, realmente já está escrito que metade da população só pratica atividade física. Quando nós falamos da área da musculação e fisiculturismo, é praticamente um número menor ainda, lógico. Mas eu acho que o incentivo ele vem sendo feito pelas mídias sociais e os grandes influenciadores.
hoje. Eu conheço pessoas que realmente eram sedentárias e por um trabalho hoje do esporte na internet, assim como o Renato, todos os atletas que nós temos, não só os profissionais, quanto os amadores, não só os influencers de 1, 2, 3, 5 milhões, e sim o que tem 5, 1, 1.000, 2.000, que seja uma pessoa que consiga incentivar outra pessoa, é muito importante. Mas isso é rede social, né? Qual é o trabalho disso? Eu fiz uma entrega na Zona Leste de uma academia livre chamada Academia de Pé, Academia dos Flintstones. Eu fiz uma revitalização nesse lugar da academia, porque foi importante, porque era um lugar que pessoas treinam ali há 20 anos, ninguém olhava para aquele espaço. E houve uma demanda destinada para aquela região, onde a revitalização acontecia até tal parte da praça. Quando chegou na Academia de Pedra, ninguém ia olhar. E aí quando eu cheguei lá falando, pô, o que está acontecendo aqui? Alguém tem que representar a Academia de Pedra, o esporte. Então a primeira praça entregue, revitalizada pelo Felipe Franco, deputado estadual, aconteceu na Zona Leste. Nós temos mais 9 Academias de Pedra para trabalhar em regiões. Por que Academia de Pedra? Eu não posso entregar uma academia hoje ao ar livre, com um maquinário sensacional, porque senão eu vou atrapalhar o trabalho do empresário na região. Então assim, nós estaremos fazendo um trabalho específico para o início, que eu chamo de primeiro contato, é um esporte transformador. Quantos garotos chegam em mim e falam, filho, eu não treinava, eu treino porque eu te vi, eu treino porque eu vi o vídeo, eu treino porque eu vi o vídeo do Renato, do Rafael, que seja um influenciador. Mas ele tem um espaço ali naquele momento que ele pode chegar e ter um contato gratuito. Sendo gratuito, ele pode pegar paixão daqui. Ele conhece outros influenciadores. Numa dessa, ele tem uma genética boa, ele vira um atleta, ganha um patrocínio e pode ter um plano futuro de trabalho. Bem legal, Felipe. Cariani, como que você vê isso? O que, que a gente tem que fazer para crescer um pouco mais o mercado, ter mais pessoas na academia, mais pessoas ativas no estilo de vida que a gente sabe que é o melhor estilo de vida do mundo? Eu acho que toda pandemia, ela ensina... o legado é muito difícil, mas ela tem um ensinamento. Da peste negra, que foi a primeira pandemia registrada, a essa nossa última. E eu acho que o grande ensinamento dessa última foi: quem tiver em situação de obesidade vai morrer. Quem tiver numa situação de sedentarismo, o risco de morte é maior. Quem não cuida hoje da saúde, o risco é maior. Então, o que precisa, na minha opinião, é mais unidades de academias em lugares mais próximos e melhorar o acesso das pessoas à academia, né? Porque tem gente que tem que pegar um ônibus, demorar 30 minutos para chegar na academia, o cara trabalha o dia inteiro. Então eu acho que o fitness, ele influencia a saúde e o bem-estar, mas eu acho que daqui para frente esses números vão crescer absurdamente. Porque se você for parar para pensar, o fitness hoje, na minha opinião, está muito mais aquecido no Brasil do que nos Estados Unidos. O brasileiro, ele está muito mais fã, ele está acompanhando muito mais o fisiculturismo e o fitness do que o próprio Estados Unidos. É que os Estados Unidos é o centro, né? Então, por exemplo, o mundo acompanha os Estados Unidos. Quando você fala do Mr. Olympia, é o planeta inteiro. Mas eu acho, na minha opinião, se você pegar o público hoje que assiste ao Mr. Olympia no Brasil, e o público que assiste o Mr. Olympia dos Estados Unidos, público americano, a gente está ali muito próximo. Muito próximo. Sem dúvida. Eu vou tocar num assunto super de controvérsia, muito grande, mas acho que é importante. A gente, como homem, muitas vezes está numa posição que a gente também tem que falar sobre as mulheres. E no nosso esporte, a gente, eu como maior promotor do mundo, eu escuto muita gente falar, mas por que, que as mulheres no esporte não são pagas tão bem quanto os homens? E não é só no fisiculturismo, no basquete, no futebol, em outros esportes. E eu posso falar como empresário, é simples. Infelizmente não existe o mesmo envolvimento das mulheres assistindo o nosso esporte e apoiando outras mulheres do que existe com homens. O que a gente pode fazer para apoiar as mulheres, para ter mais mulher apoiando outra mulher, mais mulheres, para realmente ter mais compatibilidade de salários, mais igualdade? Olha, Tânia, sua pergunta foi muito pertinente, porque no âmbito municipal houve uma mudança agora na Bolsa Atleta. Quando eu falo de Bolsa Atleta, nós remetemos àqueles atletas que realmente são olímpicos, que vêm trabalhando na base, que têm estrutura, que
correm atrás da Bolsa Atleta. Mas quando nós falamos da mulher dentro do esporte, a Bolsa Atleta no âmbito estadual, municipal, não teve uma discriminação total relacionada ao que era a bolsa e a quantidade que as mulheres recebiam. Será que isso era 50-50? Será que o incentivo para a mulher é o mesmo? Será que o valor realmente destinado ao atleta é o mesmo? Então isso são coisas que as pessoas nem sabem. Mas se não tivermos um político que vai lá cobrar por isso, como é que nós vamos fazer um incentivo dessas mulheres ao esporte? Como é que nós vamos incentivar outras mulheres a outras modalidades? Só que agora sim, com a máquina na mão, entre aspas, nós podemos ter essa cobrança. Alguém tendo essa visibilidade para poder atuar. Por exemplo, o fundo do esporte. Alguém sabe o que é o fundo do esporte? Vocês sabiam que existe um valor? Tem um rapaz que comentou que sabe, mas muitas das pessoas não sabem disso. Então acho que é interessante eu começar a mostrar para as pessoas que existe uma movimentação pequena disso, mas não uma representatividade. Outra coisa, assédio e agressão nas academias. É algo que vem crescendo muito. Por quê? Academias com 3, 4 mil alunos, roça um aluno no outro, porque não tem profissionais atuando nessa academia. É legal ter low cost, 2 mil alunos, 3 mil alunos, um profissional de educação física atuando. É legal, né? O dono está rico. E o profissional de educação física aumentou a sua aula? Você está trabalhando quantas horas por dia? Então é o seguinte, meus amigos, se não tivermos uma força para trabalhar e cobrar, estaremos no mesmo lugar todos os anos. E você, Cariani, como você vê esse assunto? Você maneja muitos atletas, homens e mulheres, e como empresário, você tem que tomar decisões difíceis em salário. Eu acho o seguinte, primeiro, vamos olhar como negócio, tá? É muito importante, porque tudo custa dinheiro. 78% do fisiculturismo é consumido por homens e 22% por mulheres. E por que eu te falo isso? É a estatística dos maiores canais. O meu canal, 78% é feito de homens inscritos. E o canal da maioria dos meus amigos, você vai lá, pergunta para o Uabá, pergunta para Leandro Oest, pergunta para Miguel Chaim, pergunta para Brasil Bodybuilding News, que são os grandes canais de fisiculturismo, quase 80%, ou às vezes a mais de 80%, tem amigos meus que tem quase 90% do canal homem. Então, mulheres atletas que querem ver seus salários maiores, comuniquem o fisiculturismo de uma forma agradável, comercial, porque as pessoas que estão chegando agora, elas são, entre aspas, ignorantes sobre o nosso esporte. Elas não conhecem o nosso esporte. E se você levar um lado muito underground, muito hardcore, sabe? Então, atletas, principalmente as profissionais, não tem necessidade de vocês ficar postando seu abdômen trincado, fibrando tudo, fibrando a alma, se você é um atleta biquíni, se você é um atleta wellness, porque talvez esse público que está chegando olha e fala, cara, eu não quero isso para mim. Então eu não vou seguir essa mulher, porque essa mulher não tem nada para passar para mim. Eu vejo isso como muito importante. Minha análise como influenciador digital, como uma pessoa que busca comunicar o bodybuilding para o grande público, que for nos podcasts, como o Fê Franco também vai. Segundo, a própria NPC vem trabalhando muito para melhorar isso. Quando colocou, por exemplo, a categoria wellness, o quanto o fisiculturismo feminino cresceu no Brasil, quando a wellness tornou-se uma categoria da NPC. Redução de padrões. A redução do padrão corporal da wellness, redução de massa muscular e trazendo uma anatomia muscular muito mais próximo de uma aceitação comercial é para fazer com que o público olhe com um olhar muito bom. Porque nós temos outras categorias high performance, nós temos women's physique, bodybuilder, figure, que podem trazer esse físico mais atlético. E tudo isso acaba transmitindo o fisiculturismo para o grande público, como a Men's Physique faz isso. Quantas centenas de milhões de pessoas conheceram o fisiculturismo por causa da Men's Physique? Quantas milhares ou até milhões de pessoas conheceram o fisiculturismo quando o Fê Franco ganhou o pró dele no Arnold Classic Brasil? Tudo uma categoria.
categoria com ótima aceitação comercial. Agora a Class Physique, vindo com Ramon, Gabriel Zancanelli, Fábio Júnior e todos esses garotos jovens, com físico bonito, aspecto visual. E aí o cara entra pela Men's e rapidamente ele admira a bodybuilder, porque ele sabe que aquilo é o máximo da performance, é o ápice, mas ele tem que ter uma entrada. Popularização do esporte é transmitir entretenimento no seu Instagram. Faça entretenimento, mostre o seu dia a dia, mas não precisa mostrar aquele dia sofrido. Mostra que um atleta também é feliz pelo seu estilo de vida. Eu sou feliz pelo meu estilo de vida. Eu tenho certeza que você é feliz. Mostra que esse estilo de vida também pode ser feito para a parte dela. Ela pode fazer dieta. Talvez não uma dieta tão restritiva como a sua, porque você é um atleta, mas de segunda a sexta ela pode se inspirar em você. A única forma de aumentar a participação das mulheres no fisiculturismo são as atletas trazendo as mulheres para suas redes, e automaticamente isso, porque foram os atletas lá atrás, Ron Coleman, Jay Cutler, esses caras que inspiraram a gente e fez esse público gigantesco de homens. As mulheres atletas que agora estão voando vão fazer esse papel, eu tenho certeza. Bem falado. Tuber, eu posso fazer um adendo nas palavras do Renato? Aproveitar o ensejo da palavra. Perfeitamente a análise do Renato em relação à mídia, à influência. Assim como eu vivo como influencer também, e tenho minhas redes constantemente postadas realmente aquilo que eu vivo todos os dias na minha rotina. E sou muito feliz em relação a isso. Mas eu acho que a gente pode agregar ainda um pouquinho mais, Renatão. Eu tenho um projeto de iniciativa privada que é relacionado a todas as marcas que vocês estão vendo aqui dentro desse pavilhão. Eu acho que o principal elemento disso é a movimentação de um projeto relacionado às marcas que hoje fazem a disseminação no esporte. Porque assim, para movimentar a mulherada, movimentar o atleta, é bacana a gente pegar a rede social. Mas cadê um projeto de incentivo nas marcas se unindo para projetar mais o esporte? As marcas se unindo, eu gostei disso aí, viu? Isso daí vai ser. Eu tinha de 1900 Guaraná com rolha, as marcas se unindo. Pior que marca de time de futebol? Não, mas projeto para incentivo do esporte. Ah, isso é legal. Um trabalho de fundo com a iniciativa privada junto com as marcas é extremamente importante. Não, eu acho importante. Na verdade é o seguinte, eu acho que a primeira coisa que nós precisamos realmente passar para a galera é o seguinte, que por trás das marcas existem os atletas, e os atletas são eles. Eu sou teu amigo, você está na Growth, eu estou na Max. Giga está na Growth, eu estou na Max. Cada um está na sua marca e atrás da marca nós somos amigos, certo? As marcas, elas precisam vender. Elas precisam que o atleta reverta. E vocês estão na torcida pelos atletas. E vocês têm o direito de escolher a marca que vocês querem consumir. Vocês têm o direito disso. Agora, fazer com que o esporte cresça é muito maior do que marca. É muito. Fisiculturismo, pessoal, Federação Fisiculturismo Esporte, todos estão muito abaixo. Quem somos nós diante da história do fisiculturismo? Quem somos nós para vir e falar assim, não, porque eu sou o fisiculturismo, eu represento os dois, eu vou mudar a história do fisiculturismo. Amigo, a história do fisiculturismo, ela começou antes da gente aqui, ó, às vezes nascer, e vai continuar se a gente desistir. O esporte é muito maior do que marca, do que atleta, do que influenciador, do que interesses. Mulheres, vocês são a grande história do Brasil. Os homens, a primeira vez que um homem fez história foi agora. Aonde o Ramon ganhou o Arnold Sports em Ohio. As mulheres já ganharam o Olímpia, um monte de anos, mas as mulheres estão muito à frente da gente. Muito à frente da gente. Mas tem uma coisa que elas estão atrás da gente, que é na comunicação do fisiculturismo. Quantas mulheres atletas feras tem canal no YouTube? É, com certeza. Quantas? Quantas estão ali produzindo conteúdo no YouTube? Quantas estão dentro do seu Instagram comunicando vídeos, ensinando elas a treinar, dando dica de dieta, trazendo informação? Então,
Então, mulheres, não é uma crítica destrutiva, é uma crítica de um gerador de conteúdo, de um cara que trabalha para a geração de conteúdo. Façam seus canais, não dependam de canais de marca. Faça o seu canal, comece a produzir. Eu tenho curiosidade, e as pessoas também têm curiosidade, para entender a rotina das melhores atletas do Brasil, que são do mundo. Nós temos a Miss Olímpia na categoria Wellness. Nós temos várias atletas que já foram Miss Olímpia da biquíni. Aqui, ó, Angélica Teixeira, Isa Pessini. Nós temos a Miss Olímpia da categoria Women's Physique. É, mas pegando no caminho que você está falando, eu recentemente fui perguntado qual que é a diferença entre os Estados Unidos e o Brasil em termos de esporte, em termos de fisiculturismo, e o que, que o Brasil precisa para realmente estar no mesmo nível dos Estados Unidos. Minha resposta foi simples. Realmente a união dos brasileiros, dos fãs, dos atletas, das marcas. Você vê, acontecem algumas coisas aqui no Brasil que quando você mora fora do país é quase impossível de entender. Você vê, um brasileiro, o Corinthians vai jogar lá fora, né? E você é palmeirense, você de maneira nenhuma vai torcer para o Corinthians. Bandeira é Brasil, mas o time que torce. É, mas de maneira nenhuma, então está todo mundo dentro do Brasil torcendo contra um time brasileiro, contra um time inglês, contra um time japonês. Você acha que um americano faz isso? Você acha que um americano vai vir um time americano aqui no Brasil? E eu sou torcedor do Los Angeles Lakers e o Chicago está, eu vou torcer. Não, isso não existe. Então eu acho que a gente como brasileiro tem que apoiar mais outro brasileiro. Você vê um empresário de sucesso com você, você vê um deputado, a gente tem que ajudar, porque o Felipe não está sozinho, ele está apresentando o Brasil, você está apresentando o Brasil, e a gente esquece disso, toda hora. Mas a gente está falando de coisa muito séria, eu quero falar de uma coisa mais séria ainda. O pessoal está exausto, Felipe, exausto. Você se qualificar para a Olímpia, de novo, eu coloco o show, te dou prêmio, faz isso. Ah, vai para a Olímpia, não vai para a Olímpia. Aí todo mundo começa a me odiar, começa a odiar você. Quando que você vai para a Olímpia, meu Deus? Olha, se tudo der certo esse ano, realmente eu já estou me preparando para 3 de junho. Passou o show Bahia, para que a gente consiga a classificatória do Mr. Olímpia. E já fui agora recentemente para o Rio, já gravei um vídeo no meu canal, deixando realmente uma ideia bem positiva de todo o acontecimento. E se Deus quiser, agora o meu visto vem não só para uma pessoa física, mas como parlamentar, que ajuda bastante até a leitura dos Estados Unidos em relação ao meu visto, porque eles dizem que eu não tenho vínculo no Brasil. Então, se eu não tenho vínculo no Brasil com 3 empresas, com um monte de coisa que eu tenho, eu não sei mais quem tem para eles. Então, realmente, eu fui atrás disso no Rio de Janeiro e consegui uma resposta muito positiva. O meu passaporte já está retido e vai ser retornado, se Deus quiser, com visto. Felipe, eu acho o seguinte. Eu acho que esse campeonato na Bahia vai ser um campeonato muito fera. Acho que grandes atletas estarão lá. Vejo dois atletas em especial que já anunciou, que é o Vinícius, um atleta incrível que já foi vencedor aí de 2 Master Contest, ou mais até. Você está falando que não vai ser fácil para ele, praticamente. É isso que você está traduzindo. Aí nós temos também o Ed Palmeira, que é top 5 do Mr. Olímpia. E eu quero saber se você anda dormindo preocupado com isso. Olha, em relação a preocupação, nenhuma preocupação. Primeiro que o Ed já apostou que machucou o pezinho e tá com o braço meio salame já. Então eu não sei qual que é a preparação dele de fato. Já ouvi numa prova, ele me chama de padrinho, eu apadrinhei aquele garoto. E eu tenho um carinho enorme por ele. Mas quando nós estivermos em cima de um palco ao lado do outro, seremos competidores. Então eu estarei pronto para enfrentar qualquer atleta. E eu realmente me sinto campeão antes da hora já. Um dos momentos mais icônicos do fisiculturismo brasileiro, sem dúvida, foi Balestrin versus Carione. O Brasil inteiro assistiu, foi a primeira vez na história ao vivo na televisão. Vai existir Rocky Part 2, Balestrin versus Carione? Pode existir. Pode? Pode existir sim.
até sentar aqui. Renato não quer subir mais não, xará. Olha, primeiro eu tenho que recompor aqui a saúde do meu tendão. Eu tenho uma operação dia 20 de maio. Graças a Deus, eu não vou mais fazer a reconstrução do tendão todo. O médico, nós trouxemos um outro especialista, vou fazer só uma reconstrução parcial. Então são 4 meses de recuperação apenas, depois vida normal. O Júlio, eu estou colocando na cabeça do Júlio, para o Júlio competir no Masters Olímpia. Tem que pegar o Paulo Guzzi também para competir lá. Paulo Guzzi versus Balestrinho. Seria legal. Imagina o Guzzi no palco, velho. Ia ser demais, histórico. Cara, ia ser incrível. A galera ia gostar, ter falta de vontade não é. O Guzzi tem vontade, ele ainda não, a chama do fisiculturismo dele ainda não se apagou. O problema é conciliar tempo, né? De um homem que dorme aí 6 horas por noite apenas. Eu convidei ele, realmente queria muito fazer, realmente é uma questão de tempo. Mas deixa eu fazer uma outra pergunta para vocês dois, uma pergunta muito importante. Todos os fãs do Felipe, do Cariani, sabem das grandes conquistas da vida de vocês. Todos os fãs sempre acompanham as vitórias, mas o grande campeão não é feito de vitórias. Eu competi na minha vida 40 vezes, perdi mais do que 30 vezes. As pessoas só lembram as vezes que eu ganhei o Mr. USA. Qual foi a sua maior derrota que te inspirou mais como homem e fez você ser o que você é hoje, Felipe Franco? E mesma pergunta para o Cariani. Minha maior derrota realmente foi ter um desentendimento comigo mesmo. Foi quando eu cheguei num ponto da minha vida que eu estava no inferno e só falta abraçar o diabo nesse momento. E eu me agreguei ainda mais com Deus, porque Deus sempre fez parte da minha rotina, da minha vida, mas eu nunca tive um apelo tão grande de ir para a igreja todos os dias. E eu vou te falar que não foi isso que mudou a minha vida. Foi o contato que eu tive com Ele de uma forma tão simples de poder me ajoelhar dentro de casa e conversar com Ele. Pai, eu estou totalmente desorientado. Eu estou numa caminhada muito grande da minha vida e eu estou precisando de visões, de tomada de decisões. E são os momentos que nós chegamos naquele fundo do poço que às vezes as pessoas não sabem. Mas atrás de um grande influenciador tem uma grande alma ali, um espírito que sofre todos os dias por trabalho, por vontade, por garra, por determinação. E é aquela história que todo mundo já sabe. Disciplinado, a gente sempre foi, mas motivado, nem sempre acordamos. Então todos os dias a motivação não está com a gente, mas a disciplina tem que estar. Então assim também. Só para a gente finalizar um pouco das características, não foi as derrotas que me fizeram realmente chegar a um ponto assim, desse posicionamento. Foram diversas dúvidas durante a minha vida de dar continuidade naquilo que eu amo. E aí que o Felipe cresceu, que foi nas minhas dúvidas que eu não desisti, eu não parei, eu continuei. A única coisa que eu pedi a Deus foi saúde e força para continuar. O resto, meu amigo, eu trago no peito todos os dias e eu faço acontecer. E quando eu antecipo que eu vou ser campeão de alguma coisa, isso é para mim, não é que é para vocês escutarem. O campeão da vida sou eu para minha vida. Eu treino para mim, não para você. Isso são frases minhas de 2010, quando ninguém nem sabia o que era isso aqui. Quando ninguém nem gostava de dar aula de musculação na sala de aula, eu explicava biomecânica, fisiologia, biologia, todo o maquinário, todas as instruções dentro de uma sala de aula. Então, essa visualização de um bom relacionamento comigo mesmo foi as minhas guerras durante a minha vida que me tornaram a chegar até aqui. Bem bonito. E você, Renato? A minha maior derrota foi em 2016, no Campeonato Paulista, e eu estava no palco competindo, todo mundo dizendo que eu seria o campeão. Todo mundo falando que eu irei campeão, e era o terceiro colocado. Eu fui punido por uma ginecomastia, e aí eu desci do palco arrasado. Quem é atleta de fisiculturismo sabe como é difícil a derrota, porque são meses de preparação, e você chega no limite máximo do seu físico, você está totalmente esgotado. Eu me recordo que estavam todos os meus amigos assistindo,
eu não era uma pessoa conhecida, não era uma figura pública. Então, como a maioria dos atletas, você leva seus amigos, seus parentes, e é para eles que você está ali, né? Por eles. E eu não quis sair para comer, fiquei envergonhado, sabe? Triste. Só que naquele dia que eu fiquei em terceiro colocado, eu falei para minha mulher, eu vou competir no final do ano no Mr. Santos. E eu vou ganhar esse Mr. Santos. E do dia 3 de julho até o dia 16 de dezembro, que foi o dia do Mr. Santos, eu não errei um dia, eu não perdi um cardio. Os meus treinos foram os treinos mais loucos da história da minha carreira como fisiculturista. E eu fui campeão Master, Sênior, Overall Master e Overall Sênior. Eu saí de lá como campeão absoluto da noite. E eu olhei para minha mulher e falei assim, eu quero fazer isso até quando a minha saúde me permitir. E dali eu fui campeão paulista brasileiro. Quando a NPC veio para o Brasil, eu fui campeão da NPC, no segundo campeonato da NPC. Fui para os Estados Unidos, competi em San Diego, no Live of Champions, e por ali foi até hoje. Então a minha derrota foi o maior veículo de motivação para eu estar aqui hoje. Talvez se eu tivesse ganhado aquele campeonato, eu tinha falado assim, pronto, era o que eu queria. Só ganhar mais uma vez no campeonato e curtir a minha vida, a minha família. Então talvez a minha derrota me fez chegar aqui. Sem dúvida. A vida, a felicidade não é a falta de problemas, não é a ausência de problemas, é a gente solucionando os problemas constantemente. Felipe Franco, Renato Cariani, dois dos grandes influenciadores, inspirações brasileiras do fisiculturismo. Vamos continuar acompanhando eles nos canais, a gente vai voltar ao evento. Vejo vocês no Arnold 2023, vai ter o show profissional agora às 7h30, vamos terminar acho que agora o biquíni, né? E a gente volta às 7h30. Obrigado, pessoal. Valeu.